Salve, salve, rapaziada do canal Natureza e Pesca, eu me chamo Ayrton Senna, sejam todos muito bem-vindos a esse canal, tá bom, pessoal? Então, galerinha, muito tempo sem conseguir postar nada aqui no canal, mas com fé em Deus, agora a gente vai estar voltando com um pouquinho mais de frequência. E nesse meio tempo que eu fiquei parado sem postar nada aqui no canal, aconteceu muitas coisas ruins, muitas coisas boas, uma coisa maravilhosa, pessoal, eu queria comemorar junto com vocês aqui, é que graças a Deus eu consegui comprar aquela embarcação que eu falei pra vocês no vídeo atrás aí, que ia estar me ajudando bastante, ia estar ajudando o pessoal aqui da minha comunidade. Então, pessoal, graças a Deus, e a quatro pessoas que eu consegui comprar essa embarcação. Primeiramente, Dona Maria José, lá de São Paulo, Dona Maria da Penha, uma doação anônima, que eu não sei, até hoje eu não descobri quem foi, mas que Deus te abençoe infinitamente. E mais importante de todos, o seu Armando, meu querido amigo aí, seu Armando, que foi aquele rapaz também que me doou aquele binóculo que tá ajudando a gente bastante aqui no canal. Então, pessoal, se não fosse por ele, principalmente, eu não conseguiria comprar tão cedo essa embarcação. Então, muito obrigado mais uma vez, seu Armando, e que Deus abençoe a sua vida infinitamente, tá bom, meu querido? Bom, pessoal, e uma coisa que é um pouquinho chato, é chato, mas é necessário, é que toda essa área aqui que eu filmo, que eu normalmente filmo, são áreas que são, assim, privadas, digamos. Algumas pessoas são daqui mesmo onde eu moro, que aí herdou de herança, e deixa tudo aberto assim, todo mundo tem acesso. Passa por dentro, vai pra praia, vai pra não sei aonde, inclusive ali tem até um caminhozinho, tem vários caminhos que cortam esses terrenos. Então, eu utilizo desses caminhos para estar fazendo as minhas filmagens. Porém, de um tempo para cá, esse local aqui tem crescido muito rápido. E a maioria das orquídeas que eu filmo por aqui, elas gostam de se propagar, né, na região litorânea, nessa faixa aqui mais da praia. Até a gente consegue ouvir o sonzinho do mar. E esses terrenos, eles são muito, muito valorizados, muito mesmo. Então, eles estão sendo vendidos rápido, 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 muito rápido. Então, eu entro num terreno aqui hoje, faço uma filmagem, quando eu volto para acompanhar as plantas, já tem uma cerca lá e uma placa grandona de proibida entrada. Então, infelizmente, já é um local que a gente perde acesso, porque a gente não pode passar simplesmente debaixo da cerca e entrar no terreno que está cercado, porque isso aí já é invasão de propriedade, tá bom, meus queridos? É um pouquinho chato, porque está diminuindo bastante o território que eu posso estar fazendo filmagem, e aí futuramente eu vou ter que ir para locais mais longe, aí já tem um gasto de combustível para poder se locomover, mas faz parte, né? A comunidade crescendo, vai ter mais emprego para o pessoal aqui também. Faz parte, só um pouquinho chato, mas faz parte, tá bom, meus queridos? E assim, devido à diminuição assim, desses locais que eu posso estar filmando, eu tive pensando qual outro conteúdo que eu posso estar fazendo aqui também pra vocês. E aí, o que vocês acham da ideia? Eu tô querendo filmar praias daqui, posso fazer um top 10 melhores praias, posso fazer top 10 melhores e mais bonitas lagoas, cachoeiras, ilhas. O que vocês acham desse tipo de conteúdo? Comenta aqui embaixo o que vocês acham, se isso aí é bacana, se não é, ou então a gente pode fazer também um dia de sobrevivência 24 horas no mato. Eu não vou mentir, não tenho muita experiência, mas a gente aprende, e vocês acompanham também aqui a evolução. Comenta aqui embaixo o que vocês acham disso. Como muita gente aí sabe, eu moro aqui na Bahia, e devido a toda essa chuva aí, alagamento, enchente, tava muita gente mandando mensagem aqui no WhatsApp perguntando por mim, se tava tudo bem, se tava alagando aqui. Bom, pessoal, para deixar todo mundo um pouco mais tranquilo, aqui exatamente onde eu moro, como vocês podem ver, é areia. Então, apesar de chover muito, ela drena bastante rápido. Tivemos alguns pontos de alagamento, mas nada surreal como em outros locais aqui da Bahia. Por enquanto, tudo bem. Muito obrigado pela preocupação de cada um de vocês. E vamos pedir a Deus aí que abençoe esse pessoal que está sendo muito afetado, que conforte o coração de cada um. É difícil perder tudo assim de uma hora para outra. E que Deus abençoe a cada um deles aí, que consiga reconstruir a vida e tenha tudo em dobro do que tinha, tá bom, meus queridos? Bom, sem mais enrolação, vamos pro vídeo de hoje. Bom, como vocês puderam ver, o tempo inteiro eu tô com um saco aqui debaixo do braço. Eu vou estar fazendo a coleta daquela encicla. Lembra aquela encicla lá que a gente fez as mudas, tarará? Então, aí anteontem eu tive que passar aqui de frente ao terreno e eu vi que eles já estão cercando esse terreno. Então eu falei, nossa senhora, as enciclas. Aí eu vim correndo aqui para ver se eu consigo resgatar elas, se é que elas vão estar lá ainda, né? Para resgatar essas enciclas rapidamente e transportar elas para outro local. Já até passou do tempo, mas infelizmente eu não tive como fazer antes. Então, espero que vocês acompanhem comigo hoje. E se vocês gostarem, deixem um likezinho no vídeo, tá bom, meus queridos? Bom, vamos lá então. Lembrando, pessoal, muita gente aqui no WhatsApp perguntando sobre rifa. Rifa, não vai fazer mais rifa? Faz rifa, rifa, rifa. Então, vamos fazer mais uma rifa sim. No final do vídeo eu explico para vocês, tá bom, meus queridos? Pessoal, eu vou com a câmera aqui ligada. Normalmente eu desligo quando chego lá no ponto. Eu filmo para vocês. Mas como vai ser uma despedida praticamente desse local aqui, ó. Olha essa cateleia lindinha.
E do lado uma enciclazinha também muito bonita. Aqui no chão diversas enciclas. Bastante encicla mesmo. Então, pessoal, como vai ser praticamente uma despedida desse local, porque, como eu falei, infelizmente eu passei aqui anteontem, de frente ali na rua, na trilha, e aí eu vi que já estão cercando, ou seja, mais um terreno que já foi vendido e vamos perder o acesso. Então, eu vou filmando para vocês aqui e fica de recordação, infelizmente, tá bom, meus queridos? Ah, pessoal, mais uma coisa também que eu ia perguntar a vocês, acabei esquecendo. O que vocês acham de fazer também alguns vídeos mostrando algumas pousadas, assim, divulgando alguma pousada? É um local para quem tem interesse também no turismo, porque essa área, como eu falei para vocês, é bem turística, tem bastante praia, bastante lagoa, bastante cachoeira. Não, cachoeira acho que só tem duas. Mas tem. Então é um local bem turístico mesmo. O que é que vocês acham de fazer uns vídeos com recomendação, pousada, tudo mais, para estar auxiliando aí quem quer fazer um passeio mais natural como esse aqui? E desde já eu gostaria de avisar que é muito, muito, muito gratificante o passeio. Chega aqui, você tem passeio de quadriciclo pelos morros. Temos alguns morros também, algumas trilhas. Tem passeio de lancha rápida, tem passeio de barco, tem passeio de escuna, tem muito, muita variedade de passeios por aqui. Aí quem tiver interesse, deixa aqui embaixo nos comentários para mim fazer esse tipo de vídeo também, recomendando alguns locais. Vou lá também, mostro para vocês, mostro as ilhas, mostro as praias, que aí o pessoal já vem tendo o mínimo de conhecimento, tá bom? Mas não esquece de comentar aqui embaixo o que vocês acham disso, porque eu quero trazer um conteúdo que vocês aprovem. Apesar, pessoal, de estarem se finalizando aqui a floração dos cirtopódios, temos alguns que ainda estão no início, mas aqui já é a finalização, já são os últimos do ano. E ó, brotinho novo aí, muito lindo, lindo, lindo. Esse aqui não está 100% aberto, mas quem sabe daqui para lá a gente não encontra algum aberto para vocês verem que coisa linda. Bom, pessoal, chegamos até aqui o local. Aparentemente, essa parte da mata ainda não foi mexida, como vocês podem ver. Lá na frente já tem um local bem cortado, capinado. Talvez seja ali que vão fazer a casa, quem adquiriu essa propriedade. Então, como não mexeram aqui, talvez nossas enciclas ainda estejam no local. Como a gente pode ver, essa tá aí, ó, grandona, bem se reproduzindo tranquilamente. Olha os brotos, coisa linda. As raízes também estão se fixando super bem. E o cipó, como eu falei, pessoal, assim, o cipó é bem resistente, ele só vai começar a estragar mesmo quando a planta já estiver morrendo. Ó, tá vendo? Pô, desculpa, ele só vai morrer. Quer dizer, o cipó só vai estragar quando a planta já estiver segura. Eu falei morrendo, quando ela estiver segura. Ó, o que tá acontecendo? Ela já tá bem ficha, ainda tá um pouquinho. Ó, esse lado segurou bem. Agora o lado de lá tá um pouquinho solto. Mas assim que ela tiver toda presa aí, vai ser o tempo que, ó, os cupins já começaram a comer o cipó. E aí vai ser o tempo que o cipó vai estar estragando. E a planta já vai estar segura. Enfim, chegamos. Já dá pra ver, ó. Muitos brotinhos aqui saindo das folhagens. E vamos ver quantas deram certo. É, vai acabar machucando um pouquinho a raiz delas, infelizmente, mas eu vou ter que tirar. Acabou demorando um pouco demais do que eu planejava. Bom, essa daqui não pegou. Não tô vendo o jeito de ela brotar. Vamos deixar no cantinho. Aqui, essa aqui já pegou bem. Essas três, na verdade, já pegaram super bem. Eu vou estar separando elas.
estante. Ó, essa aqui também, que a gente olhou e falou, talvez não dê certo, porque aqui tirou ela lascando. Tá vendo? E olha só a surpresa. Então, essa aqui também, ó, ela vai começar a brotar. Tá vendo? Pontinho aqui, como tá um verdinho bem claro. Não sei o que que tá acontecendo com esse elástico, que a câmera tá dando defeito, que sei que ele não tá focando muito bem, ó. Mas enfim, dá pra ver que aqui o brotinho ele tá bem vívido, ou seja, ele vai começar a brotar também. Mais uma que tá boa. Bom, essa aqui. O brotinho tá aqui ainda, mas acredito que não vai brotar, porque nem. Tá vendo que o brotinho tá bem cinza ainda? Então, bem cinzado. Ó, mais uma que tá brotando. Eu não sei o que tá acontecendo com a câmera, que tá horrível. Mas aqui uma pontinha tá saindo da gema de brotação. Então, de todas que a gente tirou, por enquanto só tem duas que não foram pra frente ainda. Pode ser que vá. E essas aqui já foram. E temos seis que estão tão boas. Ó, mais uma, brotando lindamente. Essa daqui não foi pra frente. Essa daqui também não. Essa daqui com certeza foi. Ó, tem um pouco de dificuldade para tirar ela do chão. Essa aqui também super foi pra frente. Tá vindo uma brotação nova aqui atrás da folha. Tá vendo? Essa daqui, apesar de não ter brotação ainda, foi pra frente pela quantidade de raiz que a gente consegue observar nela. Essa aqui também não foi. Mais uma que se deu super bem. E por último, essa daqui que acabou não dando muito bem. Até tá meio sem gema de brotação. Então tá, vamos ver quantas não deram certo. Duas, quatro, seis não deram certo. Em contrapartida, duas, quatro, seis, oito, 10, 11 deram certo, pessoal. Então vamos ter 11 novas mudas de encíclia na natureza, tá bom, meus queridos? Como eu falei no dia que eu fiz o vídeo, eu não tenho muita experiência, mas eu chutei que para cada 10 mudas que fossem feitas dessa maneira que eu ensinei aqui no vídeo, 7 dariam certo. É, temos 11 boas e 5 ruins, 6 ruins. Então, acredito que estamos bem naquela média que eu falei para vocês, tá bom, meus queridos? Agora vamos falar um pouquinho da rifa aqui rapidinho para poder ir embora, que tem bastante mosquito aqui no mato. Queridos, então respondendo aí, muita gente mandou mensagem no WhatsApp. Sim, agora temos uma rifa ativa já, tá bom, meus queridos? Uma das orquídeas é a Cattleya, foi muito, muito pedido. A Cattleya Acland, pessoal. Então, conseguimos uma para rifa, uma Cattleya Acland e uma Hofmagella, tá bom, meus queridos? É uma orquídea da folha roxa, essa aqui que vocês estão vendo. E queria agradecer ao nosso querido amigo aí, Rafael Falcão, lá de Salvador, que foi que cedeu as plantas para a gente estar fazendo a rifa. Então, mais uma vez, muito obrigado, Rafael, e que Deus abençoe a sua vida. Lembrando, pessoal, já está funcionando a rifa. Quem quiser participar, entre em contato comigo, 739-9862-3405, tá bom, meus queridos? Frete grátis para todo o Brasil, então pode ficar à vontade para estar participando. Valeu, falou e tchau, tchau. Infelizmente, já está bem tarde. O sol já está se pondo, eu moro um pouco longe daqui. Aí o que acontece? Eu não vou conseguir
eu não vou conseguir plantar essas enciclas hoje. Então, fica no próximo vídeo. No caso, amanhã eu vou estar fazendo o plantio delas. E espero que vocês acompanhem tudo direitinho comigo. Valeu, falou e tchau, tchau.